Já rodei até campeonato de skate. Vou mostrar skate aqui pra não falar que eu tô mentindo, ó. Até aqui o board, ó. Vou mostrar, ó. Pra não falar que eu tô mentindo, ó. Ó, andei de skate, rodei até campeonato. Pra não falar que eu sou mentiroso. Porque nega aí é foda. Nega é foda. Tem nega aí que é foda. Que bom, Maria. Deus abençoe. Isso vai dar certo, sim. Vai lá cuidar dos joelhos estourados. Vixe, Corinthians não, parça. Corinthians é furado, já falei pra você. Tem que mostrar o skate, né? Porque. Sou mentiroso. Time você torce, eu torço pro São Paulo. Mas vai que é mentira também, eu torço pro Corinthians. Vamos ver. É a Martins. São Vicente. Que prazer você. Eles já estão querendo. Tá no bola. Viviane. Viviane Privado. 8 Martins. Gosta de meninas mais velhas? Ah, não sei, né, mano? Porque, tipo, depende, minha idade muda, né? Como eu sou mentiroso, uma hora eu tenho 18, uma hora eu tenho 17, outra hora eu tenho 35, outra hora eu tenho 42. Então depende de qual idade eu vou estar mentindo, né? Falando em Corinthians, tá ganhando de 2-0. Essa merda desse Bragantino pipocando pro Corinthians.